Pessoal, questão que fala sobre fisiologia do sistema circulatório, então é importante que vocês saibam toda a anatomia do coração e todo o funcionamento dele, o que mantém a atividade desse coração, bem como o nome das estruturas que estão contidas no coração. Então, vamos à questão. A importância do sistema circulatório no nosso corpo é muito mais ampla do que simplesmente transportar oxigênio e nutrientes para as células, músculos e órgãos. Na verdade, a circulação é um complexo sistema que funciona ininterruptamente, transportando sangue, oxigênio e nutrientes. Tem preocupado bastante a comunidade médica e terapêutica o desconhecimento deste processo no organismo. Analisando a figura do sistema circulatório do homem, podemos afirmar que, pessoal, nessa questão, infelizmente, vocês vão ter que ler todas as opções para ver qual que está correta, tá? Mas, se você é uma pessoa sábia, você vai se ligar aqui. Ao ler a questão, a opção letra D, que diz, ao final da sístole, após o fechamento de 5, né? Na verdade, da válvula que está ali. A pressão em 4 no ventrículo cai, no caso no ventrículo esquerdo, cai lentamente durante toda a diástole. Tem que cair. Porque se a pressão é alta, esse cara está se contraindo. À medida que ele vai relaxando e vai abrindo, a pressão dele diminui, que vai permitir o enchimento dessa cavidade de sangue. Então a gente tem como única opção correta a letra D.